Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje um vídeo especial, um vídeo feito em parceria com a Cards of Paradise, uma das maiores lojas de Magic do Brasil. Se você ainda não conhece, o link vai estar na descrição. Eles convidaram a gente para fazer um desafio com os produtores de conteúdo aí, que são do Team Paradise. E no vídeo de hoje, eu tenho convidado o Rafa Sais, do formato for Fun, grande camarada meu, uma pessoa que eu gosto muito, admiro muito e tem um canal muito legal sobre Lore. A gente se desafiou, eu recebi um kit selado de Strixhaven. Ele também. Nós dois montamos um deck e vamos pra batalha. Fique aí com esse vídeo muito legal e divertido entre nós dois jogando Selado de StrixHaven. Galera, isso aqui vai ser um jogo de, de magic. Raizão, tá galera? Ó, a gente tá começando. Compramos sete. É eu, eu já eu, jogamos. Dadinho, eu tirei dois. Ou seja, eu é quem quem escolhe quem começa. É o Rafa. Provavelmente ele vai escolher ele para começar, né? A gente é, vai eu... olhar. Hã? Vou, vou escolher começar. Show. A gente vai olhar as cartas. Vamos ver se vamos equipar é. ou não. As sete cartas. É eu já comecei a vida aqui. Não consigo escolher porque gosto Vamos muito ver. dos dois. Ah, tá ah legal. você é uma maravilhosa, hum. Dedé. A gente, a, ó, eu, eu comecei com uma mão meio fludadinha, mas eu vou equipar, porque, galera, o, no Magic padrão mesmo, sem ser o commander, não tem ligando free, então se você ligar você já vai ter que botar uma cartinha ali para baixo na segunda mão, na terceira mão duas cartinhas e por aí vai. Ô, Rafa, olha, eu vou equipar essa mão aqui, mano. Se você quiser... É Pode começar. Eu vou, Eu vou equipar também. Eu só me ajuda. Quem começa compra ou como é que funciona? Não, não no, no... no quando não é Commander quem começa não compra. Ah, verdade. <laughs> Comandeiro. Né? É, ele tá jogando tanto tempo Commander, tá ligado? É... Que a gente não sabe nem mais como funciona. Bom, então lancei a braba. Hum. Já começou e... aí com o terreninho que o Br... sapio forte. É o, o... o branco e vermelho que dá o Scry, né? É. Boa, então vamos lá. Bem, como eu estou na draw, eu vou, vou comprar e vou começar com uma planície. Vou falar, vai, Mano, vai, o famoso. É, eu tô fludadão Bom. aqui, mano, fludadaço. Bom. Mas vamos ver. Baixar uma planície: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vai dar de fazer, hein? Vai dar de fazer, hein? Ih, Jesus. Revit revitalizar ganhar três de vida e comprar uma. Caraca, já ganhou três de vida aí. Esse revitalizar bonito de. Mystical Archives. Tu abriu muita coisa boa de arquivo místico? Quer dizer, abrir. tirando místico. proteção de Tefere, né, cara? É, é. Que eu fiquei assim, abismado. A galera até soltou uma gíria nova: falar, patroa venceu, né? Que foi ela que abriu. Nossa, cara. É. A, Camila, a Camila ficou tirando onda com a minha cara: ela, tá vendo? Não abriu nada de bom. Você não deixou abrir um pacotinho, não é. deixou abrir. Por isso que não abriu nada de bom. Aí eu, tá certo. Mas ela ficou meio decepcionada, assim, com os outros kits de pré que a gente abriu, porque não veio, assim, veio umas coisas legais, mas nada de. Nada se compara à proteção de interfere. Mas Boa. veio, veio. Uma legal, veio. Uhum. Aí, Tiagão tá já então, tá velho. no chat aí. Pode, pode ir, pode ir? Pode ir. Ó, Tiagão já tá no chat aí. Daqui a pouco o Tiago vai colar com a gente também, galera. Vai fazer parte do desafio. Ai, ah, eu vou eu vou. Baixar uma montanha, e aí eu vou fazer minha primeira mágica aqui, que é uma Caloura Entusiasmada. Ela é uma criatura humano-mago, custo 2, 2 barra dois, que tem o mais difícil. Toda vez que eu conjuro uma, ó, ou copio uma, uma mágica de o um feitiço, ela ganha mais uma zero até o final do turno. Bom, vou fazer a play aqui então, baixar uma montanha. Vou pagar... Eu adoro essa, essas cartas de full art, mano. Eu acho da hora demais. Vou pagar três baixar o triturador de tomos. O que, que esse boneco faz? É um lobo, ele tem ímpeto, é um 2-2, dois dois, e eu viro e exilo uma magia santana ou feitiço do cemitério pra botar um marcador nele, que inclusive é o que eu vou fazer. Carai! Não, eu vou passar. Vai lá. Boa, boa. Vira ele, exila uma magia instantânea uma... ou Isso, feitiço. O feitiço para botar um marcador. Hum, nice. Ok. É, eu vou fazer outra planilha. Ele é quanto? 2-2? 2-2. Aham. Uhum. Af. brother. Af. Eu vou. Falar, vai. Então, no passe, eu viro ele pra exilar ou revitalizar aqui. Beleza. E botar um marker. Beleza. Um counter. Uh... Tá. Ó. Vou baixar aqui o Liam. Ele, quando ele entra, eu tenho que revelar né, uma planície ou montanha. Estou revelando uhum. a planície. Entrou em pezinho. Irei pagar, portanto, 3. Vou baixar a mentora Petri Conectada. Toda vez que uma ou mais cartas deixar o meu cemitério, eu uso Vidência 1. Um. Olha hum, a sinergia aí. Ó. É. Aí, vou pagar vermelho e vou usar Disputa Acadêmica. Criatura alvo bloqueia nesse turno se estiver apta. E eu faço com que ela ganhe alcance, se for o caso. Então eu vou fazer a tua calor aí me bloquear. Que e isso, vou... de graça? Né, chamei na chincha mesmo. Vou bater <laughs> três aqui. Bater três, eu sou obrigado a bloquear a sua, né? Exato. Tá. Eu vou bloquear e antes do dano, eu vou pagar dois. E vou dar mais dois, mais dois e. Hexproof pra ela. E aí ela vai ganhar mais ou mais era por causa do mais difícil. Ela vai ficar 5 4 Sucesso, era. Eu já... já meio que esperava. <laughs> Mas ó, eu esqueci de fazer um trigger aqui, ó. A disputa acadêmica tem a aprender. Então eu vou pegar. Ah, uma lição. tu vai pegar a lição, vou... boa. E pôr na mão. Ó, eu busquei ciências ambientais. Eu procuro um terreno, né? Revelo, põe na mão e ganho dois de vida. Essa é a minha lição. Beleza, beleza. Posso? Passei. Esse teu boneco aí que você fez custo 3, ele é 2 2 né? 3-3. É 3-3! Meu Deus, tá. Vou fazer outra montanha. Tô pagando 4 aqui. E aí vou Deixa fazer eu... o Flami Pintora Efrit. Nome hum. maravilhoso, né? Flamipintora Efrite Efrit. Ela é um uma Efrit Xamã. Golpe duplo. Toda vez uhum. que ela causa dano de combate ao jogador, eu posso conjurar o card de mágica instantânea ou feitiço do meu cemitério sem pagar o custo de mana. Se aquela mágica seria colocada no meu cemitério, em vez disso, eu exilou-a lá. exilou, -a exilou -a É isso. Uhum. Uhum. E como uhum. teu bicho é 3-3 e o meu bicho que pode bater a é 2-2, eu só vou passar, mano. Show. Seguinte, então. Vou baixar mais uma planície. E. Deixa eu ver. Deixa-me ver. Acho que a melhor jogada nesse momento é pagar. 5 e botar a Socorrista de Pilar Cipício. Eita. Boa! 2-2. Quando entra, devolvo a criatura alvo de mana igual ou inferior a 3 o cemitério para mão. Então eu vou voltar o Lobito. Recursão né, meus amigos? Que chama? Já tá o 4 e 2-2. Se eu bater, não ganha nada. Então, só vai. Então, só vamos. É, qual a diferença entre selado e draft? Uh, a diferença é a seguinte, guys. O, os dois são formatos limitados, né? Que a gente chama. Porque são formatos onde a gente monta o deck com uma pool limitada. O selado, a diferença é que no selado você recebe seis boosters. E aí, a partir desses seis boosters, você... Você... A partir desses seis boosters você monta um deck. Você abre os seis boosters, pega todas as cartas ali que tem nessa pool gigantesca de seis boosters e monta o deck ali que você acha melhor. O draft você recebe três boosters e aí ao invés de você abrir os três de uma vez só e montar, você abre um, olha todas as cartas que tem nele, pega uma delas e passa pro lado. E aí você vai pegar a carta do outro lado, vai, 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 vai olhar o que tem ali, vai pegar uma delas e passar pro lado. E por aí vai até acabar todas as cartas. Quando acabar todos os skates, você vai abrir o segundo pacote, vai fazer a mesma coisa, só que passando pro outro lado. Isso é o draft. E aí eu sempre falo pra galera: é Porque eu tenho pessoal que fala: Ah, porque draft é sorte, porque esse lado é sorte. Cara, existe sim um componente de sorte, mas normalmente o draft você precisa ter muito mais skill. Você precisa conhecer a coleção, você precisa entender o que é o draft. Quais são os conceitos básicos? E no selado, ele é muito. Ele, ele tem muito disso de, de ter a sorte, né? De abrir uma pool boa, mas também um pouco de, né? De, de, de inteligência ali, de, de saber o que, que pode ser bom, o que não, pode não ser. Mas eu sempre falo, é. Por isso que o, o selado, né? Que é o pré-release. Pré-release é selado. Eu acho tão indicado para jogadores que são novos ou que estão voltando a jogar Magic agora que você acaba tendo ali meio que quase um, um, um patamar de igual para igual com outras pessoas que estão jogando o evento e que já e que não vem com um deck já pré-montado, boladão, fortão, mas que vão ter que abrir o deck ali na hora e se virar com o que tem, né, mano? Enfim, basicamente é isso. É, eu vou baixar uma planície aqui, bonita. Ô, Thiago, só pera aí um pouco. Fala aí. Eu esqueci do de um trigger dela aqui do Scry. Ah, tá. Quando, quando sai o... Ba... Ah, quando ela entra é. ou quando sai? Toda vez que uma mais cards deixa o cemitério. Ah, é, porque Aí, saiu é tava... o cachorro, né? É, eu tava com na cabeça que era só exila, mas é só de sair do cemitério eu já uso. Aham. Uhum. Um... Beleza, vou deixar no topo mesmo. Eu tô pensando aqui. Não, já sei o que eu vou fazer. Já sei o que eu vou, eu vou fazer. o certo, né? Eu vou pagar cinco aqui. Hum. E eu vou fazer uma das criaturinhas aqui, que foi um dos motivos de eu ter montado esse deck. Que é o Rofre Forja Fantasma. Inclusive, tô até com uma vontade de, de montar um deck para ele, cara. Um Commander, alguma coisa assim. Ele é um custo 5, 4/5. Os espíritos que eu controlo recebem mais um, mais um e tem atropelar ímpeto. E toda vez que outra criatura é, não ficha que eu controlo morrer, eu exilo ela. E aí, se eu fizer isso, eu crio uma, uma cópia daquela criatura. Só que ele é um espírito, além dos outros tipos, e tem. Quando essa criatura deixar o campo de batalha, devolvo o card exilado ao seu cemitério. Esse é bravo. Esse, esse é esquisito. É um anão Bem... boladão. Anão, não é um anão gigante, mas é um anão boladão. 4, 5 mil. É, como eu não tenho nenhum outro espírito, então nem o meu, nenhum dos meus bichos tá sendo bufado. E eu vou passar, cara. Esse teu bicho 3 aí é que tá me fazendo não, não te atacar por enquanto. Então, sucesso. <laughs> é, hum. é isso mesmo, Marreco. Aglomeração via web. Vou baixar mais uma planície. 4-6 de mana. 6 de mana, querido. Não vou esperar. Ih. Eu vou disso. Destruir é. o seu anão. Aí não. O que, que você ah, faz? Não. Eu escolho um, né? Ou defender o campus, ou dou mais um, mais um pra tudo, ou destruo a criatura com poder igual ou superior a quatro. Aí, triste, né? E... Sad aí, boy. Aí, triste. <laughs> Fala, Uraquino. Bom dia, queridão. Obrigado por colar aí, mano. Pegando dois e conjurando minhas ciências ambientais aqui. Vai puxar. Um, um terreno. Básico, revelar, pôr na mão e embaralhar E ganha dois de vida, né? E ganha doisinho Já tá quase com vida de comando já Ó, tá aí a montanhazinha Que eu vou revelar E voltamos ao mesmo lugar Não vou bater agora não, pode ir Beleza, vou desvirar aqui então Vou Comprar uma cartinha Opa, gostei dessa cartinha que eu comprei hein? Vou baixar uma planície Vou pagar quatro aqui Pô, fiquei tristão, Essa aqui é uma das minhas melhores cartas do meu deck. Vou fazer o assistente do biblioplexo. Custo 4, 2, 1, voar. Quando ele entra no campo de batalha, eu posso colocar um card mais cantânea ou feitiço, alvo do meu cemitério, no topo do meu grimório. Eu vou botar o desafio resplandecente. Que dá mais 2, mais 2 e hexproof. proof uhum. E vou falar, vai, meu querido. Seu sorriso é tão resplandecente. Comprei. É, o Oraquino não vem, cara. Infelizmente, assim, é, praticamente todos os. Todos os. Todos os produtos de Magic, eles dificilmente vêm com código pra o, pra o Arena, tá? Então, por exemplo, o, o pré-release é um dos poucos. O kit pré-release vai te dar seis boosters do, no Arena. Mas commander, outros, outros decks assim, deck de challenge deck, não vem. É uma falha do Magic isso, né, cara? Acho é que cada mesmo. booster podia dar um, alguma coisa, ou cada caixa vinha dentro de alguns boosters, alguns códigos perdidos no meio dos boosters, já ia ser alguma coisa. É, felizmente. Ó, paguei três, baixei o lobo de novo. Beleza. Paguei dois, baixei o espírito, petrealado custo 2, 1, 2, voar pago 4, exilo uma carta do meu cemitério pra dar voar pra alguma criatura até o final do turno beleza, beleza hum, e vai valeu, Raquino, obrigado pelo follow, irmão ó, no passe não, no passe, não não é, no passe, não vou girar aqui Vou desvirar aqui. Vou comprar a carta que todo mundo sabe qual é. Hum. E agora sim, no, no meu agora sim, no meu turno, eu vou pagar dois. E aí. Valeu, Joãozinho. Obrigado pelo host, mano. Eu vou fazer uma pausa no estudo. Eu vou virar duas criaturas. Até duas criaturas alvo e eu tenho aprender. Né? Que aí eu revelo uma, uma lição de fora do jogo. Beleza. E coloco na minha mão. Eu vou virar o teu Espírito 2-1. Um. Esse aqui? 1-2. Um, Não, o 2-2, do, quer dizer. 2-2. Esse aqui. Isso. Uhum. Virar o Espírito 2-2. Dois, dois. E eu vou. Virar o 3-3. Isso. Virar esses dois bonecos aí. Uh, e aí eu vou pegar a introdução à aniquilação. É uma custo 5, exila permanente alvo, não de terreno, seu controlador compra um card. Bem. Vou botar na minha mão, hein? Ó, vamos lá. Agora eu vou pro combate. No combate eu estou batendo. É. Ah, minha, minha calora ganhou mais uma zero por causa do coisa. No combate eu estou batendo com uh, essas duas duas, ou bato com essa aqui também. Tô batendo com as três, mano. É isso. Seja o que Deus quiser. Tô batendo com tudo. Tiago Foguete falou aí no chat que tava jogo de comadre, que ninguém bate ninguém. Então vamos, vamos pra porcada aí. Tá com muita vida. O... Tá sem carta no cemitério, né? Não, tô com duas. Você tá no cemitério? Eu tô com o anão que você destruiu e com a pausa no estudo que eu acabei de jogar agora para virar teus bichos. Pode crer lá tá eu vou fazer o seguinte eu vou bloquear o teu voador com o meu voador e tomar o resto beleza então olha só uh... pode falar vamos lá antes do dano olha essa jogada em time olha, olha essa bem. jogada em antes do dano eu espero que ele não tenha nada na mão que possa me me, me quebrar Antes do dano, eu vou pagar dois aqui, já que você bloqueou o meu voador com esse 2-1. Um, eu vou fazer um desafio resplandecente no, no meu assistente. Eu vou dar mais dois, mais dois, Rex para pra ele. Então ele vai ficar um 4/3, tá? Certo. E aí, o vai trigar de novo a calor, ela vai ganhar mais uma zero, então ela tá batendo quatro agora. O, o flame Pintor. Ele tem golpe duplo e ele diz assim: toda vez que ele causar dano de combate a um jogador, eu posso conjurar o card de mágica instantânea ou feitiço é, alvo de cemitério sem pagar o custo de mana. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou. Nesse, nesse, no, no, no dano, e como ele tem golpe duplo, ele vai causar dano primeiro, certo? Hum. E quando ele causa dano, eu, eu posso conjurar a mágica do cemitério. Hum. Não, mas acho que não vai valer a pena. Não, eu, eu fiz errado a conta, na real. Na real, na real, eu acho que pra, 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 pra fazer o que eu quero mesmo, eu, tô, eu tenho que fazer o seguinte, ó. Vamos ver se vai dar certo, tá? É porque não é arena, né? Aí no, as coisas não, não acontecem automaticamente. Ó, vamos lá. Eu, eu bati com tudo, tu bloqueou aqui. Eu vou dar o desafio no, no Flami, na flame-pintora. Aí ela vai ganhar mais dois, mais dois e Hexproof, tá? Aham. Beleza. Aí foi pro cemitério o desafio. Aí, como ela tem golpe duplo, ela vai bater 3, né? Ah, e aí vai fazer o trigger dela, que é eu poder conjurar. Aí, agora sim, eu podendo conjurar, aí eu vou conjurar no meu assistente antes do dano normal. Não é isso, guys? Eu acho que Ei. é isso. Não, é isso, é isso. Aí, aí o assistente vai ficar mais 2, mais 2, e ele vai ficar 4 barra 3. Aí eu exilo vai. o desafio. O desafio fica exilado. Aí sim, aí. Vai ocorrer o dano. A Flame ela vai bater 3 e depois mais 3, ou seja, vai bater 6. O assistente vai ser bloqueado pela tua corujinha, não vai acontecer nada. E a Calora, ela vai bater, ela, Como eu joguei 3 mágicas, né? O de virar e duas vezes essa aqui, ela vai ganhar mais 3, mais 0, ela vai bater 5. Então, Nossa, nessa brincadeira, tomou 11 de dano. Tava com 25, vou a 14. Caralho! O cara tava com 25 de vida. Ele tá achando que ele tá jogando Commander, é isso, mano. É, mas só que essa aí doeu mais do que deveria. Né? Então, Dig Joy, mas é porque ela tem golpe duplo. O golpe duplo, okay. ela vai causar dano primeiro, que to, todos, todos eles. É o dano de, de iniciativa. E aí, quando causa dano, ela já já triga o. o habilidade, entendeu? E aí, quando triga habilidade, eu posso dar alvo no, no, no outro boneco. E aí, no outro boneco, antes do dano normal mesmo. Então, onde e é, que é foi verdade, agora eu posso jogar outra... Não, mas eu não, eu não quero jogar outra mágica no Grave, não. Eu não quero jogar essa mágica agora, não. Onde é que foi meu erro? Eu achei que ah, beleza, só tem a cartinha de virar ali no cemitério, não dá nada. Nem me liguei que... Tu esqueceu me... que eu tinha voltado ah, que é. dá mais dor, mais dor, né? Bom, é, vai passar? Passei. Tá então, no passe, eu vou exilar a minha lição aqui. Então, o bicho tá enjoado. Enjoado. Ah, não, ele tem ímpeto, esqueci. Pux, droga. Tem ímpeto? Droga. Ímpio, droga. <laughs> Pegar aquela vidência para baixo. Sinergia, e né, cara? Sinergia. O cara exila, bota marcador da evidência. Paguei dois e agora eu vou pra minha vez. Beleza. Okay. E comprei do turno. Tá bom. O que, que se faz? Uhum. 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 Ok. Tá, deixa eu ver o que você que tem ali. Você tem um, dois. Isso pode fazer: dois, quatro, seis. Talvez, sete. Se eu for com tudo, eu faço três, seis, oito. Não parece. Muito bom, vou baixar <laughs> a lente do turno aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Caraca, tá com oito lentes já ah, aqui latifundiário, né? Eu não jogo arena. Daí o T2 ele fala assim: Ah, você não joga arena? Você acha que vai escapar do Flood? Então, pera aí, os Cami do médico vem me ferrar aqui. Eu vou fazer o seguinte: então eu vou bater só com o 3-3 aqui para tu ficar esperto. E vou segurar <laughs> o resto. Beleza, tô tomando 3, né? então. 1, 2, 3. É o primeiro dano que eu tomo, né? Tô indo a 17. É, isso, aí passei. Então vamos desvirar aqui. O que, que tem aqui no nosso topo? Vamos ver. Uh, é, com certeza é um terreno, né? Uh, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 terreninhos. Bonitinhos. Você tem uma carta na mão, é isso? Ou duas? Uma carta na mão. Uma. Hum. Umazinha, umazinha, umazinha. Eu vou. Bem, vamos lá. Se ele tiver a mágica que dá proteção, eu me ferrei, né? Mas eu tenho que arriscar aqui agora. Eu vou pagar três aqui. Hum... Eu vou pagar três. Três não, né? Cinco, né? NA contas. É, eu vou pagar cinco e eu vou tentar dar a introdução à aniquilação. E exilar o teu lobo que tem marcador. Tá, eu vou... Eu vou... Primeira coisa, eu vou virar eles. Aham. Uh -huh. Vou exilar aqui Uf, a... Oxe, ele é Disputa acadêmica. Com eu isso eu bem. ganho um marcador que não influencia em nada e vou dar vidência. Vou jogar para baixo. Hum, hum, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver se algo salva. não, Bruno. Deixa eu ver, deixa eu ver se algo salva. Nada salva. Então foi-se o lobo. Foi-se o lobo. Aniquilação, vai para o cemitério. Morto. E aí você tem um boneco voador aí, né? Agora eu vou pro ataque. O, o Rafa é. tem um... O Rafa tem um bicho 3-3 virado e um bicho 2-2 com voar ali. Eu tenho um bicho 2-1 que tá atacando. Eu tenho um bicho 1-4 golpe duplo que quando causa dano de combate eu posso conjurar a mágica instantânea ou o feitiço do cemitério. É... Sem pagar o custo de mana tá atacando também. E eu tô batendo com a minha caloura. Que ela é 2-2, mas como eu conjurei uma, uma mágica, é, ela tá, ganhou mais 1, um, mais zero e tá batendo 3-2, Rafa. Bom, estamos na universidade pra quê? Pra aprender. Então eu aprendi a lição, vou bloquear a tua golpe duplo. <laughs> Muito bom. Aprendeu a lição. Então você tomou 1, um, 2, mais 3. Tomou 5, garoto. 5. Tá doendo, hein? Tá doendo, hein? E eu vou falar, vai, amigo. Está jogando. Tá. No teu passe, eu vou pagar 4 de mana aqui e usar a evidência do meu boa, terreno. Boa, boa. E vai pro fundo. Meu, meu ponteiro tá deitado. <laughs> o piader Piag... Piag... que eu tô indo, ele tá totalmente. Todo... Meu Deus. Opa, isso aqui é bom, hein? Seguinte, então, senhor Thiago Cheixas, eu estou usando o primeiro dia de aula. Ah, tu, tu compra um card, ô, ô Rafa. Por quê? Do que não? Um da incitado, introdução à aniquilação. Ou... Hum, você exila é uma claro. permanente e aí o seu controlador compra um ah. card. Então, para ser justo, eu vou pegar aqui a do fundo. Que foi que fundo era, você pra baixo. É, que eu joguei para baixo. E, bom. Ah, você a tem que dar vida e de cima, porra. É, mas a carta que eu comprei é boa. Ah, você já ia deixar, né? Ô, Lipão, obrigado por lembrar aí do Trigger, mano. do... do, do, do da, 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 da resolução da parada. Valeu, chat. Ó, então, primeiro dia de aula. Toda vez que uma criatura entra no campo de batalha, sob o controle nesse turno, eu coloco um marcador mais ou menos nela e ela ganha ímpeto até o final do turno, certo? Ok. Então eu estou pagante. Aí ah, ela tem o aprender, eu vou buscar aqui, ó. Reduzir a lembranças. Hum, não gostei do nome dessa carta. É o um feitiço, né? Exila permanente alvo e o controlador faz um espírito 3-2. Isso por Ramão. Seria tão Isso. bom se tivesse meu, meu Hofre ainda. Isto posto, estarei pagando 5 e baixando quem? Aquele que todos estamos aqui para ver. Eita! J talhão ou elefantinho? Que Dois... isso? 2, 4, os espíritos que eu controlo um, recebem mais uma 0. zero. Toda vez que um ou mais caras deixarem o meu cemitério, eu faço um espírito. E aí, aí ganha como um ele tem ímpeto, e tem ímpeto, ganha um marcador e tem ímpeto, tá um 3, 5. Boladzinho. Sobrou-me uma mana. Vou baixar aqui a do turno. Tem dois. Com dois de mana, eu não faço absolutamente nada. Hum, deixa eu ver. Ele tá quanto com esse marcador? 4/5? 3,5. 3,5, brabo. Eu vou ter que segurar, galera. Segurar que tá pesado. Ele tem voar? Infelizmente não. Nada voa aqui. Beleza. Eu vou estar tá passando. Passou. Estou. Ah, aqui. e lembra, tá? Ó, agora o meu, esse brother aqui é 4 3 Nossa, é verdade. Mas aí ele não tem voar, né? Graças a Deus. Não, não. Beleza, então eu vou comprar aqui a carta do turno. Maravilha de um terreno lindo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito terrenos. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer o seguinte, Rafa. Eu vou te bater com o meu bichão voador aqui, 2/1. Já que você não Zero tem nenhum blocos. bicho. Já Zero que blocos. você não tem nenhum bicho que Se for voa. bufar, dali. E é isso, mano. Eu me dou satisfeito com meus oito terrenos aqui e tô passante. Ele é 2, né? Ele é 2, é 2, é 2. Bom, minha vez. O elefante que é uma planície, exatamente. Segundo, <laughs> Segundo o spraw table, o elefante do Rafa é uma planície. Oh, se quiser clicar, eu tiro o tiro dado aqui, acho que deve melhorar. Vamos ver. Aê! Quintorius Field Historian! Custa 5, 2, 4. Os despritos ganham mais mais zero. Toda vez que um ou mais cards de deixar esse cemitério. Nossa, mano! Caraca, esse maluquinho aí com esse carinha aqui, hein? Aí, já é. tô vendo pelo menos um brauzinho pra gente montar, hein? No Arena, Brau. quem gosta do Arena, hein? Quintórios é bom pro caramba. Ele com o hoffrit tipo, ele de 99 do Hoffre ao contrário, dá para brincar no Commander também. Sim. Bom, eu acho que o que eu tenho que fazer no momento... No momento... Posso estar cometendo um erro, eu acho. Aí a gente só vai descobrir nos próximos episódios. Eu tô batendo 4-3 aí. Eita. Ah, irmão, tô tomando quatro. Ainda tô com saudáveis 17 de vida, tô indo a 13. Uhum. Então tô tomando. Dito isso, eu acho que eu vou ter que me livrar desse teu voador aí, hein? Eita! <laughs> Ou será? Não, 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 não. Eu acho que eu vou fazer um erro, mas eu vou mandar embora esse teu golpe duplo aí, tá? Tá, isso aí é Exila permanente, que não seja um terreno. E você faz um espírito 3-2. Um espírito sem voar, né? <laughs> é, sem voar. Ai, Wizards, obrigado por fazer espíritos e vampiros que não voam. Muito obrigado, tá? Ah, pô, mas é que esses espíritos aí dos Lord Hold, eles são conectados a essas estátuas, né? Então, ah, tipo, é? eles estão Pô, não cheguei nesse capítulo ainda, Rafa. Qual, qual o episódio? Não, não. Qual, o episódio, que fa... qual o episódio do formato For que fala que fala sobre isso? <laughs> o que saiu sexta-feira tem um pouco, mas. Ah, eu, tipo, não vi esse é Tipo aqui, ó. É, uma, é um espírito que tá preso na estátua. Ah, então não tá. pode Flavor? Flavorful. Tá quantas cartas na mão agora? É. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0. <laughs> tá bom. Posso ir, então? Bora lá. Faz tempo. Vamos lá, hein? Rafa. Essa vai ser uma das poucas vezes na vida que eu vou falar isso. Então, isso vai ficar marcado, tá? Pra história do hum. Magic. Eu quero comprar um terreno. Hum. Então, a gente vai. Não comprar o terreno. <laughs> é óbvio, né? Se eu não quisesse comprar o terreno, eu teria comprado. Cara, eu vou te bater com o meu. Voante. 2-1 um voador aí, mano. É, tá perto do final. Não, pera. Não. Não, não, não. Eu vou, eu vou te bater com tudo. Eu, eu acho que é palhaçada não te bater com tudo, é palhaçada. É Bom, palhaçada. eu vou tentar bloquear a caloura. A calora? Vai é. passar 5? Oi? Vai passar 5? Então, o espírito é 3-2. E o outro Vai é 2, 1. Assim. Um. Tá. Aí ah, que tava com 9, é isso? 7. Não, tava com 7 e vou ficar com... Com 2. Com 2. Tá bom. Dá aí... pra matar agora. Então, aí eu vou pagar 3 aqui, então vou fazer uma... Deixa eu, só Deixa eu só ler pra ter certeza que a carta faz isso minha, porque tem muito texto e eu sou preguiçoso. Não sei o que é lá causa 3 de dano a alvo qualquer. É isso. É isso. Eu espero que seja isso. Okay. Eu, não, eu não li o resto. Causa 3 de dano a, a qualquer alvo. Yes! Ganhei o jogo. Aí o resto é. se Você só pode conjurar essa mágica se a sua avó estiver viva <laughs> e o seu avô estiver morando na Espanha, tá ligado? Eu vou te dar uma raiva de urza, mano. Ele causa 3 de dano a qualquer alvo e eu posso pagar o reforçar. O reforçar é 9. Por isso que eu queria comprar o terreno agora, que eu tô com 8 terrenos. E o reforçar ele causa 10 de dano a qualquer alvo. Não, GG. GG. Ah! Ah, ia vir outro quintórios, não ia me ajudar, eu ia dar evidência e botar ele pra baixo. Ia e vir, vir outro. outro... Lado, tá. Tu abriu. Ah, ele, ele é incomum. Ah, tá. Tudo bem. É incomum. Eu incomum. já ia falar, caraca! Você abriu dois elefantinhos? Aí eu me liguei que o elefantinho é incomum. Pô, oh, fui mó de fundiária aqui, galera. Pô, eu percebi, foi cara, na moral. Aí o Arena me ajudou pra caramba agora, né? Normalmente sou eu quem fludo, dessa vez foi o Rafa quem fludou. Ó, só pra galera ficar ligada, isso aqui é como se fosse um pré-release normal, tá, galera? Aquele velho melhor de três. Então, o Rafa agora ele tem que ganhar esse Game 2 para levar pro Game três e aí a gente tem uma disputa aí acirrada. O meu erro nesse jogo foi não ter bloqueado o teu golpe duplo, Foi, foi, foi. Ali eu sentei na graça o... O, o, o pessoal tava falando, acho que foi o Deco que falou, mas eu vi outras pessoas falando também sobre isso, Caio. É, eu gostei muito dessa pequena mudança. Não sei se foi uma pequena ou se foi uma grande, na verdade, mudança do. dessa combinação de cores, né? Tipo, a mudança, por exemplo, de Boros pra Lorehold. Hold. Eu particularmente gostei bastante do estilo de jogo de Lori Hold, né? O que você que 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 tá achando? Cara, eu achei da hora. Porque varia a pool, né? Tipo, a gente sempre tinha assim: ah, branco e vermelho é combate. É isso. Branco e vermelho é combate. Branco e vermelho é combate. Branco e vermelho. Ah, verde preto é revitalizar. Coisa com cemitério, não sei o quê. Isso aí até que manteve um pouco, né? Uhum. Então tem algumas que se aproximam Do que a gente tinha, sei lá, de outros lugares Mas eu acho que aqui tá bem Bem legal a forma como eles fizeram Veio bem bom Sim, eu, cara, tô doido para jogar com o Commander Tu chegou a pegar a Commander do, do, do Strixhaven? Commander, Commander eu vou conseguir o 5 Boa, boa Aí, Aí a gente tem que marcar, a gente ter... tem que marcar uma, uma mesa de pré-montado Só, hein? Vamos, vamos, vamos. Eu tô pronto pro game 2, Não embora, vou então. mexer em nada no deck porque o meu o meu side é bem bem pouco expressivo. É o meu também. Eu, eu fiquei bem bem certinho ali nas 23 cartas. Tu tu, tu fez o tu fez a montagem ali no, na, na cartilha do draft ou tu tu deu uma uma inovada? Porque eu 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 fui bem na cartilha. 23 cartas, umas 15 criaturas e 17 terrenos. É, eu, eu fui pra 24, 16. E criatura eu botei o que tinha, na Caraca, real. Caraca, tu tá eu, com 16 dessas... terrenos e ainda fludou desse jeito. É, a arena é eu, triste, né? Eu acho que deve ter umas 14 criaturas, porque realmente não veio assim. Realmente não tinha das cores. Aí eu botei o que tinha. E é isso. Eu, eu comecei a, a, abrindo a minha mão com essa carta que eu falei: putz, maravilha! Aí eu fui continuei abrindo. é... Falta um negócio aqui chamado terreno, né? Eu vou ter que me ligar. Fala, Rodozilo! Seja muito bem-vindo. Voltar as lições pro side? Eu não, botei, eu não botei shield nas minhas lições, então. Não... É, eu também não. Tô bem tranquilo. Ela é. estão no lugar certo. Olha, que... eu vou, vou ir com essa mão aqui, hein? Beleza. Acho que eles abordaram a combinação de cores de forma diferente do usual, sem sair da essência da Color Pie. Eu concordo, Dedé, eu concordo. Vou ir com essa mão aqui, hein? É igual quando você coloca o mesmo shield no seu comandante, igual o shield do seu deck, tá ligado? E aí você vai jogar e você percebe que você perdeu o seu comandante. Pior eu. Vamos lá, Arena, me ajuda, hein? Me ajuda, Arena. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Cara, ai, eu. Eu vou equipar essa mão. Ela tá uma mão interessante, só que eu tô com medo porque eu só tô com dois terrenos na mão. Isso pode, né, me. sei lá, me coisar. Então. Deixa eu pensar aqui. Eu acho que eu vou passar essa cartinha aqui pro fundo. Né, e é isso, mano. Tô equipante aqui. E aí, quem é que começa? Como é que é agora? Tu começa. Tu, tu... Na verdade, assim, tu perdeu, tu escolhe. É, é sempre assim. Bom, eu vou começar, então. Demorad. Vou sair com um terreninho virado, passei. Vou comprar aqui minha carta, se eu fizer um terreno. Não é. <laughs> vou fazer uma montanha e passar. Suave. Então, vou baixar um terreno e passar. Então, vou comprar minha carta aqui. Não vou comprar um terreno. Vou fazer uma planície. Pagar dois aqui. E eu vou fazer a Inspetora Rigorosa. É a parente do inspetor bugiganga. É voar custo 3, um É. Custo 2, 1 barra três voar. Ela é um espírito clérigo. Toda vez que a entrada de uma permanente no campo de batalha desencadear uma habilidade desencadeada, anula aquela habilidade a menos que o controlador pague 2. Ó, tô taxando aí a galera do. do... Tá cheio da galera até no, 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 no pré-release, mano. Jogador de stax não tem alma mesmo. Não mano. é stax, é táxi. É. Não confunda táxi com stax. estáxi é coisa de, de desalmado. Táxi é coisa normal. Todo, todo país tem, governo, essas coisas, né, mano? Uhum. É a vida. Passasse, nego. Passei, passei. Então tá bom, então eu irei baixar mais um terreno <laughs> e eu vou baixar ela. Ela, quem ela? A mesma diante, mentora Petri conectado. Aqui quando sai do bagulho da vidência. Videncia, três três, pode ir. sim. Eita porra, meu... <laughs> meu Google, a mulher do Google doidona aqui no meu telefone, mas enfim, uh... Beleza, tô desvirando aqui. Vou comprar um terreno aqui. Não, Arena, não, cara! Eu não acredito, velho. Ai, Jesus. Então, o bicho voa? Não. Tá. Eu, cara, eu vou pagar dois aqui, vou fazer uma doideira doideira, doideira. Eu vou fazer uma escavação sapiou forte. É isso. Escavação sapiou forte é um encantamento. No início da minha etapa final, eu trituro um card. Cara, eu tenho certeza que eu vou triturar o um terreno. Eu vou ficar muito puto. Certamente, mas é, com certeza. Se você, ó, se você. Não, cadê? Se você ganhou. Um, não, cara. Se um card de terreno for triturado, eu ganho de vida. Galera, zica, é como Isso. vem. Com a, a casa, Caso cara. contrário, ele causa um de dano a cada oponente. Aí eu posso pagar cinco um card de criatura do cemitério e criar um, um token de espírito, beleza? Etapa beleza. inicial. Eu vou te. Etapa inicial? Que etapa inicial? Uh, no hum. início dessa etapa final. Tá eu... Aí... eu vou te tá bater umzinho mal. aqui com a espetora que voa, que eu sei que você vai bater com esse bicho aí na volta, eu não vou. Não quero defender ele, não. Porque esse bicho vai me. Hum. Bate um. E aí eu vou para o início da etapa final, eu vou triturar aqui uma carta. E ganhar um de vida. Ah, cara, eu odeio! <laughs> Jogo, eu odeio esse jogo, cara, de verdade, de verdade, assim, mas assim, Grande. mais do que tudo nessa vida, é tudo bom. Ah, é muito cara, bom. Ah, vai lá, vai lá. Então tá bom, mano, grandes momentos do México, exato. Então eu vou. Fazer inveja em você, baixar mais um terreno. <laughs> Vou baixar. O Tem uns três God terrenos rodados aqui. Reflexivo. Eita, o que, que isso faz? Toda vez que eu conjuro uma mágica instantânea feitiço que tiver apenas ele como alvo, eu posso pagar dois. E se hum. eu fizer isso, eu copio e faço, eu posso escolher novas hum. cópias. Hum, brabo, brabo esse bicho. Então é 3 no seu rosto. É 3 na minha face. 1, 2, 3. Vou a 18 de vida. Isso, segue. Vamos lá, hein? Vamos lá, Olha o terreno como vem, pô. Falei, pô. Tem três terrenos grudados aqui, rapaz. Pô. Nunca critiquei o deck. Vou pagar 3 aqui e agora é a minha vez. Vou fazer a minha mentora Petri Conectada: 3, 3. Toda vez que um ou mais cards de deixarem meu cemitério, eu uso vidência 1. One. is what a dream come true. true. Cara, eu vou te bater de novo com a minha inspetora, porque assim, eu eu, eu não quero muito usar ela para block, porque eu tenho medo de você ter pumps. Então, esses dois. Te, teus dois bichos aí estão relativamente fortes e eu acho que eles podem matar ela a qualquer momento. Enfim, te bati mais um aí. Tô, pass, tô passando no final do turno. Ó, ó, olha como é que veio outro terreno. e não é terreno. Ah, não, cara! Flame Pintora a O minha... astro do jogo passado. É, o Astro do jogo passado, vai pro cemitério e aí tu, tu toma um de dano. Vamos ver. Mas tudo bem, tô mais próximo, da minha próximo do meu próximo terreno. Passou, né? Passei, passei. Uhum, isso aqui é bom. Ok, eu vou bater com os dois em você. Ok. Eu sei que isso é uma pegadinha. Será? Mas eu, sei, eu tenho certeza. Eu tenho certeza é. que isso é uma pegadinha. Mas eu vou pagar pra ver. Então eu vou defender com a minha 3-3 no seu 2-3. Certo, então. Parana, tarana, <laughs> paguei dois. Desafio resplandecente. <laughs> Essa no vida. golem. Beleza. Vai, vai copiar ou não? Dois e Sim. copio. Tá, então eu vou então... tomar 5 e minha, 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 minha mentora vai morrer. Exatamente. Carai, tomei 5, queridinho. E aí é isso aí. Posso ir? Pode ir. Ah, tá, beleza. É, comprei aqui o terreno. Não comprei terreno. Tudo bem, acontece. Eu vou pagar dois aqui e eu vou fazer o. Guardião Imortal. Não morre no final. Tomara. 1/4, oh. um texto aqui, cheio de história que dá até pro Rafa fazer um, um episódio inteiro de, de formato, formato for fans só com o texto dessa carta. Uh, e aí? Eu não, dessa vez eu não vou bater, porque eu tô achando uhum. que o negócio já tá começando a ficar estranho, esquisito. Uhum. Aí eu só vou passar. E jogar um terreno no meu cemitério. É isso. Ganhar um de vida. Um de vida. É, isso é porque então, os caras falaram que essa carta aqui ela é absurdamente forte. Só não tá funcionando, mas tudo bem. Vai lá, Rafa, tá jogando. Eu não gostei dessa carta aí, não. É, é assim, quando ela funciona, ela é boa. Quando ela joga comigo, ela é ruim. É isso. É, exatamente. Ó, vou baixar então o campo só pelo forte, entra virados. Beleza. Eu vou pagar dois, ganhar três de vida e comprar uma carta. Beleza. Os três de dano que eu dei nele com tanta dificuldade, o cara ganha assim, recupera. Como se não fosse nada. Tá, você tem um bloco certo para cada um dos meus bichos. Então não adianta eu bater, pode ir. Uf. Tô desvirando, comprando meu terreno aqui. Shit. Ai, cara. Tá difícil, velho. Tá difícil. Vou pagar 3 aqui. Vou fazer um mago iniciado do sap de sapio forte. Ele é custo 3, 2, 2, Iniciativa. E ele tem mais difícil. Toda vez que eu conjuro ou copio uma bastânia ou feitiço, ele ganha mais um mais zero. E aí eu vou bater com a espetora. Bati um aí. Sucesso. Vou pro, pro fim do turno. E. rofre no cemitério. Você toma um. Que maravilha. Legal, hein? Show de bola. <laughs> estou, estou estou derrubando todas as bombas do meu deck e não estou conseguindo comprar os terrenos. É isso, guys. É, é isso. Tá jogando. Passou, né? então, tá. Terninho. Faz isso só o... pra me deixar com inveja. Então vai ser o seguinte. Eu vou pagar três e botar o louco. Ai, ai, Vou pagar três. Opa. E vou botar a minha promo. Opa. Que eu só posso usar um lado. O glifiandeiro altruísta. Porra. O mano clérigo, Eu exilo ele e as criaturas que eu controlo ganham indestrutível até o final do turno. Nossa, esse bicho é maneiro. Ele é da hora. Eu cheguei a pensar no splash pro preto, mas não dava, porque é três preto lá oh, de trás assim, aí. Oh, sim, sim. É impossível. <laughs> Impossible. Bom, agora você tem um 4 um e um. 2-2 dois, dois, é iniciativa. 2-2 dois, dois, iniciativa. Tá sem mana, né? Sem mana. Tudo virado, Bom, aí já dá pra você perder alguma coisa se for o caso. Então eu bato com esses dois aqui. Tá. 3-3 três, três, e 2-3. Eu vou bloquear o 3-3 o três, três, e vou tomar 2. Consegue. Põe, põe. Beleza. Girando aqui. Comprando o meu terreno. Por que, Deus? Por que fazes isso comigo? Mas vou aí é fazer... arenou, hein? Vou fazer o, a caloura entusiasmada. 2 barradores 2 tem mais difícil, ganhar mais ou mais zero. Tu tem bicho com voai agora, não, né? Não. E eu tô te batendo um voando aí, mano. Quem quem acredita sempre alcança. Valeu, Severias. Não, Severerias. Severerias, obrigado pelo folho. É, e aí vou indo pra etapa final e tombando uma caloura entusiasmada. E aí você tomou um de dano. Mais um. Então tá bom. Vocês vão ver quando eu tiver cinco mana aqui com esse bicho, o que eu vou fazer, meu irmão? já tem, ó, um, dois, três, quatro bichos pra eu exilar do meu cemitério e, e, botar, e botar token. É isso, mano. Um dia vocês vão ver, um dia vocês vão ver. Vai lá, no joga passe, lá. No passe eu exilo aqui o meu revitalizar com o triturador de tomos. E faz uma videncinha, né? Faço aquela videnciazinha showzarada. Tá bom. Vou mandar. Vou mandar, <coughs> vou mandar um terreno pro fundo, que eu não tô precisando. <coughs> aí? Bom, pro turno. Comprei. Isso aqui é interessante, porém não sei se nesse momento. Ah, nesse momento rola, hein? Rola, rola, rola. <laughs> olha, olha, olha. Hum. Pagarei um. Paga um. Aquele lance, né, do. Ímpeto e mais um mais um para as criaturas que entrarem nesse turno. Hum, boa. E aprenderei. Vou aprender o quê? Hum. eu vou aprender a buscar um terreno e ganhar vida, hein? Caraca, irmão! Não é cansa aquela... não de ter terreno? Não, tá bom assim. Cinco. E baixar a socorrista de Pilar Cipício. E voltar. Não voltar nada porque não tenho mana para pagar a tua taxa. Ah, é verdade. É, mais, porém, todavia, entretanto, agora ela é um Voar 3-3. Droga. Que também é Very Good Night. E que tem ímpeto também, né? É, tem ímpeto também. Que eu acho que eu vou pra arrebento, tá? Eita. Você, o teu máximo aí é 2 de ataque, né? É, 2-2, 2-2, 1-4. Só que eu tenho o bagulho que dá mais ou um, mais zero no mais difícil. É, mas vamos ver, então, se tu tem mágica de costume aí. Vou bater com tudo. Caraca, desacreditou! <laughs> Aí ah, eu esqueci, ó, aqui tem um maitador. É, eu não, consigo eu não consigo defender o espírito, então eu já vou tomar três dele. Você tá batendo com 2-2, um 3-3 dois, dois, um três, três, e um 2-3, né? E outro. É, não, peraí, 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 que eu tô. E outro 2-3. Ah, o voador já foi pra conta, né? É, já foi para as contas. Então, é 3-3, 3-3, 2-3, 2-3. Deixa eu pensar aqui, meu jogador. Deixa eu pensar aqui. Pô, tudo tudo com bumbum 3, né, mano? Aí é, é foda. Aí é foda, né, jogador? Tá. Vamos lá, então. O 3/3 3 que dá vidência, eu vou bloquear com o Guardião Imortal. 1/4. Uhum. Beleza. O. O. O 3/3 o Cachorrinho, eu vou bloquear com a Caloura Entusiasmada. Uhum. E o 2/3 Golem, isso, eu vou bloquear com o Mago. E aí eu vou fazer o seguinte: eu vou pagar 1 um, e eu vou dar mais um mais zero para Caloura. E até o final do turno, quando aquela criatura morrer nesse turno, eu crio uma ficha de espírito Vermelha 3/2. E aí vai trigar o mais difícil da Caloura e, da, e do Mago. Então o Mago vai ficar 3/2 iniciativa. A Caloura vai ficar 4/2. E o Guardião só tá 1/4 mesmo. E aí, o que a... e aí o que acontece? O que pode acontecer, né? O teu 3-3 vai bater no meu 1-4 e nada acontece feijoada. O lobo trocaria com a caloura, porque o lobo tá 3-3, a caloura tá 4-2. Tá e uhum. o, o Golem, que uhum. tá 2-3, ele morreria pro mago, porque o mago tem iniciativa e tá 3-2. Você ainda tomava mais dois. E aí eu tomo dois, Isso. Mas não é o que vai acontecer. Por quê? Eu vou exilar o meu brother aqui. <laughs> Suspeitei desde o princípio. Todos os seus bichos vão ficar com o indestrutível, né? Isso. Aí tá. você perde bichos e eu não perdo nada. E é verdade, eu vou perder esse bicho também, né? Porque tá dois. Tá ok. Eu vou perder esses dois, então. Fazer um espírito. E aí eu vou fazer um espírito. Eu fui burro. Mas acho que não tinha como bloquear sem. Que esse... Ah, tinha sim, era só ter bloqueado o teu 2-3. Ah, agora já foi, foda é, Então faço um espírito. É isso. É isso. É isso, jogador. E passei. Tô todo tapado. Oh. Pode vir pesado. Pesado com o quê? Com o bicho barra 4 e o barra 3. Não, não sei o que você tá enguardando aí. Jesus! Terreninho, pô! Tem que acreditar, jogador? O que eu vou fazer com esse terreno agora? Vou enfiá-lo no meu rabo, né? Mas tudo bem. Tá ah... sem mão? Oi? Não, tô com tá três, tô mão? com três na mão. Ah, tá. Três na mão, jogador. Três na mão. Tem que acreditar, jogador. é que acreditar. Ah, cara, eu tô, eu tô com medo desse lobo aí crescer muito, velho. Hum. E tu tá com quantas na mão? Duas. Uma Não. delas é aquela lição de buscar o terreno. Uhum. Eu vou fazer o seguinte, então. Vou pagar quatro aqui. Vou fazer um anão gigante. Um ah, 1/5 alcance. Espírito anão, mano. É isso. Espírito anão. Vou te bater com a inspetora aqui, Bugiganga Voadora. Mais um de dano aí pra conta, né? Um dia a gente. Eu tô igual o um assassino da colher, irmão. Te batendo de um em um. E agora eu vou pra fase final. Vou dropar uma carta no meu cemitério, que não é um terreno. Olha lá. É uma historiadora ilustre. Custo 2, 2, 1. Ih! Posso pagar 5, exilar ela do meu cemitério e criar uma ficha de espírito 3-2. Interessante. E aí tu toma mais um de dano porque é um não uhum. terreno. Tá jogando, mano. E agora eu tô com dois cartas na mão também. Perigoso, ficando perigoso. Para, que maneiro é perigoso. Peligroso. Peraí. Eu vou. Pagar dois, ficar um terreno, pôr na mão e ganha vida. Beleza, ganha dois de vida. Moleque, a Rafa gosta muito de ganhar vida. Moleque, é muita vida, montanha pra mão. Sobrou me cinco. Meu amigo, sobraram cinco. Cinco de mana. Estou todo virado. Vou fazer evidência já que eu estou na ansiedade. <laughs> tá, vai para baixo. O nome disso, meus amigos, é um jogador ansioso. Agora deixa eu ver, você tem um 1 barra 5. Eu tenho, eu, tenho do, eu tenho duas barreiras aqui que não sou barreiras. É 1/4 e 1/5. E eu tenho um espírito 3-2. 3-2 é pesadinho também. 3-2 troca oh. bem, troca bem. Vou te dar essa chance aí, passei. <laughs> Ai, jogador, jogador. É, vou, vou comprar da vez. Hum, hum, olha, não é. Não é terreno. Valeu, Henrique. Obrigadão pelo follow, querido. Ó, queria agradecer também ao Odaleg, gelado. Caraca. Grande gelado. É o gelado, gelado, é isso mesmo? É gelado ao contrário e tá. gelado. Isso aí. <laughs> gelado, gelado. Obrigado pelo follow também, mano. Deu follow aí algumas horas atrás. Uh... Jogador. Uh... Jogador. Como é que vai ser? Tô pensando, jovem. Tô pensando. Caraca, eu queria muito um ter... O quinto terreno agora, putz, cara. Começava a fazer alegria, né? Pior que eu só dropei dois terrenos até agora no cemitério também. Não, não posso reclamar muito da escavação, não. É. Eu acho que eu vou. Te bater, irmão. Não, vou te bater, não. Vou falar, vai. Tá, no passo, vou virar o lobo, vou exilar a lição. Esse lobo tá com, tá com quanto? Tá 3-3? Tá, tá, Agora tá 4-4. Não, calma, calma. Ainda não, eu vou responder. Então, vou pagar o teu nome aí. Vou pagar 3 ão aqui e vou dar uma raiva de ursa nele antes do marcador entrar. Tu, tu exilou, mas antes do marcador eu vou dar 3 dano nele. Beleza, tá morto. Morreu. Mas aí tu faz ainda o trigger do, do bicho. Isso, evidência. Que eu vou jogar pra baixo. Segue? Seguiu. Então, tá bom. Três bichão então, na mesa, duas cartinhas na mão. Três cartinhas na mão agora. Legal. Que é show zarada. Vou baixar aqui. E eu esqueci de fazer o, o trigger da escavação. Foi uma maga. Tu tomou um de dano. Ah, é. Um de dano. Tá. Vamos pra fase de Combat. Combatinho. Sentiu vou... tem maldade. Eu vou... Eu vou, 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 vou. vou bater com esses dois, três, três aqui. Um voando, outro não. Olha a maldade como vem, né, caro? Bem, se tu não bateu com o teu boneco 2-3, então eu acho que você. Cara, eu, eu esperaria. Ou você ou você, entrou na minha mente, me metaforou, né? Que, eu, que pode ter acontecido. Ou você não tem o um bagulho um boladão de truque de combate, né? Então eu vou pagar pra ver, irmão. Eu vou bloquear o teu 3-3 com o meu 3-2 espírito. E eu vou bloquear o teu 3-3 voar com o meu Alcança. barra 5 alcance. Tem certeza? Tenho certeza, irmão. Então, não funcionou como eu esperava, mas <laughs> vou dar mais um, mais um pras criaturas até o final do turno e pelo menos teu espírito, eu tiro. Beleza, beleza. Uh, eu, eu, realmente, eu, eu realmente tava com medo de perder o guardião, tá ligado? Eu não queria perder o, o espírito, eu não ligava muito. Não. Mas enfim. É isso aí. Vai lá. Não, não cai no bait, cobra. Não cai no bait. O bait seria se a gente tivesse bagulho que pampasse muito e matasse meu guardião, sei lá. Enfim. Olha aí! Olha aí, jogadores! Olha aí! Vivi o sonho, como diria meu amigo Sandwich. Sandwich! Eu vou te cutucar, rapaz. ó. Tô batendo um e voando. É isso. Eu vou matar o Rafa no cansaço, tá ligado? É, e aí, fim do turno, vou dropar uma uma planície aqui no cemitério e vou ganhar um de vida. Vai lá. Matando na cutucada, isso. Deixa eu ver uma coisa. Então. Deixe-me ver uma coisa. Uma de na coça. na coça. Dá-me ah, tu cocita. eu vou pagar dois. E vou usar o primeiro dia de aula. Para criaturas que entrarem, terem ímpeto e mais ou mais um. Beleza. Vou aprender a reduzir a lembranças. Eita, ok. Que eu já vou usar no teu anão aí. Do alcance. Ah, não, meu! Ganhas o 3-2. Calma, isso aí faz o quê? Exila permanente, que não é um terreno, e você faz um espírito 3-2. Tá, eu vou responder. Eu vou pagar 3 aqui. E vou dar mais 2, dois, mais 2 dois Hexproof pra ele. Aí é Bad Vibes. Aí é Bad Vibes. <laughs> Tá, então eu vou desvirar aqui. comprado do turno. O ruim é que eu não posso nem atacar agora. Tu não bateu com o bicho aí, né? Fazer a mana da vez. Agora eu tenho seis manas. do tô grandão. Tô grandão. E, cara, agora eu vou ter que passar, né, mano? Porque. Pronto, agora o jogo travou. É, travou. Eu vou, vou dropar... É, eu, eu a longo prazo vou perdendo mil, né? Mas tudo bem, eu vou dropar uma carta... Ah, graças a Deus, terreno. É porque eu não quero mais dropar cartas que não sejam terreno. E eu tô passante, mano. O problema é que você tem menos terreno do que o resto. Então, eventualmente, se a gente ficar nessa, tu vai me dar dano. Hum, será? Dano, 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 dano. E ó, e eu aqui, ó, latifundiano <laughs> muito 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 vai lá tá no passe eu vou pagar 5, eu vou exilar a historiadora ilustre aqui a habilidade dela tá é bom. pagar cinco exilar ela do cemitério e eu coloco eu crio uma ficha de espírito então nada nada legal é, é virada não que não é virada é virada não, mas tudo tá bem diferente. eu fiz no passe então vou desvirar comprar da vez adivinha só Plenis Plenis Hum... <laughs> Vamos lá, né? Amor? Tu tem quantas cartas na mão? Uma. Uma carta na mão? Uh, eu vou passar e milar aqui o do topo, que é outra pla... outro planeta, uma montanha. Eu vou... vou a 15. Olha aí, já passei ele! <laughs> é. Ó, eu vou pagar aqui os. Os quatro e virar aqui do terreno para dar aquela vidência. Opa, bom. Beleza. E tô jogando. Tá jogando. Meu Deus, quanto terreno, velho. <laughs> tu botou o terreno para baixo e copou o terreno? Exatamente. Tô arenando aqui forte. Então... Não, não, não. O André Boni, é... vamos lá. São duas ativações diferentes, tá? O escavação, eu tenho que pagar 5, exilar uma criatura do meu cemitério e criar um espírito. Esse, essa criatura tem a mesma habilidade. Então, eu paguei a habilidade dessa criatura. O, o, o encantamento não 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 teve nenhuma influência nisso, tá? Então, por exemplo, agora, no passe, por exemplo, se o, né, se o, o Rafa não destruir o encantamento, aí se eu vou fazer a habilidade do encantamento, entendeu? E tá jogando, inclusive. Ó, vou pagar cinco no, pro passe, vou exilar um boneco aqui do meu cemitério pro encantamento. E vou fazer um espírito. Não, isso não é um espírito. Vixe. um espírito. É. E aí, Rafa, eu vou pagar dois. Vou, vou tentar fazer uma pausa no estudo. Vou Nossa, virar do, até duas criaturas. Vou virar o teu. Tentar virar o teu espi, Os teus dois espíritos, na real, vou tentar virar. E aí eu vou aprender. Vou aprender. Eu vou pegar... Tchada! Introdução à Annihilation. Que é aquela carta que exila permanente alvo que não seja terreno. Tô desvirando todo mundo aqui. Vou comprar a cartinha do turno. Que é o quê? Terreninho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 terrenos, Rafa. 8 terrenos agora que vem o guin. Nada, meu sonho, né? Eu vou, Rafa, eu vou é te bater ali. Um, 2 três quatro cinco Eu vou te bater ele com esses aqui, esses Thiago abrindo booster. Esse encantamento não é bom. É vou trocar o bolso Tiago Thiago No passito fazendo espírito e agora tenho letal. Não, não tenho letal, doidão. É, cara continua achando esse encantamento não isso tudo tá ligado tipo enfim esse encantamento ele só ele só tá me ajudando agora porque o Rafa não conseguiu me, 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 me matar é. antes tu tá eu bloqueando o espírito novo, tô trocando um espírito no meu Golem beleza. não sei se vai exilar ele agora beleza e, então a gente então tomou quatro então quatro é e aí eu vou fazer o seguinte Tu tá com 10 de vida? 10. Eu tô com 15, né? Acho que eu ainda, acho que eu ainda estou saudável ainda. Eu vou fazer ah. o seguinte, então. Eu vou pagar 5. 1, 2, 3, 4, 5. E aí eu vou exilar o seu espírito voador. 3, 3, voar. E tu compra uma carta. Antes disso, eu vou pagar 5 aqui e vou dar evidência Beleza. Fica aí no então... topo. Já vi que gostou. E aí? 1, 2, 3, 4, 5. E aí, cara, eu vou fazer uma jogada muito louca pra, pro, pro, pro público, tá ligado? Eu vou jogar pro, pra torcida. Eu vou pagar 2. Vou virar esse cara, sacrificar ele e voltar uma mais que ou feitiço pra minha mão. Eu vou voltar raiva de urza. Lembrando, tenho oito, hum. oito terrenos. Vou pro final do turno. Vou fazer o trigger da escavação. Vou dropar um, um terreno no cemitério. Vou ganhar um de vida. Eu não sei se eu queria dropar esse terreno. Nunca mais. Eu vou comprar terreno agora. E vai lá, vai lá. Eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis terrenos. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dez... Eu só tenho mais três terrenos no... no... No meu Grimório. Tá. Vou pagar cinco Eita. e fazer o Quintorius. O elefante pequenino é o queria pequeno. voar. Vou pagar dois. E fazer o espírito petrelado. Eita, tá, ok. Tu tem um bicho 3. Tu tem um bicho 4-3 e um bicho 2-2 agora, né? Eu confio é. em você, eu sei que você consegue ver Só Rafael. pra tu ficar esperto, que eu tô cansado de segurar isso aqui na mão, eu vou uhum. te dar 3 de dano com a aproximação do dragão. Eita, tá bom. Um, dois, uhum. três. Foi a 13. Você tá com 1-4 um aí, né? Eu tô com 4 quê? De bloqueio 1/4, né? É 1 um barra 4 só, é exato. Então vou bater com a mentora, porque ela ganhou o buff do elefantinho agora, 4, 3. Tá. É... Eu vou Vou a 9, mano. 1, 2, 3, 4, é isso, vou a 9. Então beleza, segue. Se agraque agora, torcida. Torcida, eu acabei de dropar um terreno cemitério e eu só tenho mais 3 terrenos no, no Grimório. Eu tenho certeza que eu não vou comprar um terreno agora, porque eu só compro terreno quando eu não quero. Então, eu não quero comprar um terreno agora. Eu não comprei um terreno agora. Olha, que interessante. Interessante, interessante. É... Vamos lá. Você está com 10 de vida. O bagulho tá doido, Rafa. O bagulho tá doido. É, você está com o bicho 2-2 e um bicho 2-4, certo? É, exatamente. Ahn... Véi! Uh, véi! Uh. Ah, que saco, mano. Você pode pagar quatro e lá um bagulho do cemitério para dar voar pros teus bichos, né? Você é cristão. É. Tá! Eu vou bater com meu espírito. 3, 2, irmão. Tomei. Tomou 3! Olha esse jogo gostoso! Tomei. Beleza. Tomou três. eu tô passando do pro fim do turno e, e dropando aqui, aqui, aqui! Nossa! Absensão de êxitos, moleque. Aquela carta que exila e, e eu aprendo. Tu tomou mais um, vai é a 5, garoto. 5. Vai lá, tá jogando, Rafa um é, dois três quatro cinco e mais três aqui marciais que eu vou te ensinar como é que é a história nada nada Segue, segue. comprei comprou o que comprou que isso faz? O que você faz ah tá isso que é legal isso que é good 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 vibes good vibes tudo primeiramente hum. como diria né o o cara do RPG dos bandidos primeiramente digidin Segundamente, vou pagar 4 e exilar uma carta do meu cemitério. E quem vai ganhar voar? Eu exilarei o Golem Reflexivo mesmo. Beleza. Exilando, eu faço um Espírito 3-2. Dou voar pra Mentora. Caraca, ainda tem esse bagulho, né? Quando sai um card do cemitério, você faz um Espírito. É, e dou uma Videnciazinha. Pode ficar em si. cima. Fica tu... Ainda bem que tu não tem o bagulho que dá ímpeto agora, senão tava fodido. Caralho, olha essa, essa sinergia, moleque! Ele exila o bagulho do cemitério, bota o espírito, faz evidência. Seis de mana. Eu vou ah. bater. Três voando. Quatro, né? É, quatro voando isso. 4 voando? Não, vou bater 4 voando e vou bater 2 voando. 4 e 2. Tá. O 2 eu tô bloqueando. E o 4 eu tô tomando. Eu tô bloqueando com o meu 1, 3. 3 no 1, 2. Tá tomando 4. Tô indo a 5. Hum, hum, hum. Tá ainda 5. 1, 2, 3, 4, 5. Não, porra, 5. E vai. Ó, um tentar... oh, no passe eu vou pagar 5, exilar uma criatura do meu cemitério e botar um espírito voador. Não, caralho, o que eu tô fazendo? Tô exilando os bagulhos da V. Tô exilando o. Esse maguinho aqui com iniciativa. E aí eu vou botar voador, E aí desviro. Oh, voador é nada. desviro. Agora em Rafa. Agora em Rafa. Pô, <laughs> Rafa, tem anula aí nesse deck, Rafa? Não tem. Tem não? Então eu estou não pagando tem. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 e dando 10 de dano aí na sua cara. Nossa senhora. Ganhei com Arquivo Místico. E olha, quando, é. abri, quando abri isso aqui na, na live, eu fiquei putasso porque eu, eu vi que era rara. Eu falei, porra, rara! Arquivo místico, Stalks, mandei muito bem. Aí quando eu fui ver, raiva de uso. Pô, cara, cara, pior que eu podia ter te deixado com. Eu não sei, eu acho que eu devia ter batido com tudo. Ah, naquela hora do, do então, golem? Que você deixou o golem agora não. Não, agora ah, não. Ah, agora. É, eu acho que você eu tinha toco. que ter me agredido mais, eu também acho. Esquecido dessa raiva de urso do efeito dela, na real. Ah, tá. Eu sabia que você tinha o 3 de dano, mas eu esqueci que você podia crescer esse dano aí. É, eu tô, eu tô avisando que só falta um terreno há uhum. a, a tempos. Eu só tinha 3 terrenos no solo deck, eu precisava comprar um. É... Se eu tivesse batido com tudo, mesmo que eu perdesse coisa, eu tinha isso aqui pra dar em cima. Cadê? Mais três, mais um atropelar. Hum. Pra um bicho ou pra todo mundo? Pra um bicho, mas ah, mesmo assim, tá. acho que ia fechar. Tu ia ficar. Bem, galera, é isso. Espero que vocês tenham curtido bastante. Se vocês curtem esse tipo de vídeo, deixem aí nos comentários para eu saber e tentar trazer mais tentar trazer mais amigos, mais colaborações com outros produtores de conteúdo. E não se esqueçam de dar aquele pulinho lá na Cardsofparadise.com.br e conferir as diversas promoções que eles sempre tem por lá. Um dos maiores estoques do Brasil de Magic The Gathering. Eu vou ficando por aqui. Não esqueça, se curtiu o vídeo, deixar o like. E se ainda não é inscrito no canal, inscreva-se para dar aquela moral pra gente, beleza? Então, até a próxima. Valeu!